Dicas de saúde. É através de uma boa higiene oral que combatemos o aparecimento das cáries e de doenças bucais. Os três passos fundamentais são escovação, fio dental e enxaguatório bucal. O primeiro é a escovação, que retira o acúmulo de placa bacteriana que pode causar o mau hálito e outros desconfortos bucais. Após a escovação, passe o fio dental para remover os resíduos mais resistentes. E apenas com o uso do enxaguatório bucal, você garante uma boca 100% limpa. As dicas de saúde de hoje são oferecimento Listerine e HIT, Johnson & Johnson.